Nós vamos fazer um lançamento revolucionário agora, dia 9 de agosto, que é o dispensa eletrônica. Saiu semana passada a instrução normativa, né? Nós estamos ultimando aí os preparativos do sistema e do Portal Nacional de Contratações Públicas, que vai ter que receber os dados dos contratos e empenhos aí a serem gerados. Mas isso vai ser talvez a maior revolução em contratações públicas deste ano, porque nós estamos implantando um mini pregão nas dispensas de licitação para bens, serviços e obras. Então, e com o valor que foi aumentado agora da nova lei, né, que se espera então ter um volume de dispensa maior em todos os níveis, de fato, você vai trazer uma competitividade muito maior para esses processos e isso vai ser revolucionário para todo mundo que usa o Comprasnet. E é bom lembrar que hoje o Comprasnet já é mais usado por estados e municípios do que pelo governo federal, né? O volume contratado por ano, pelos entes subnacionais já supera o que a União contrata. São mais de 2.900 municípios já licitando o Comprasnet e eles vão ter acesso a poder fazer a dispensa na nova lei de licitações, num formato 100% digital e com ampla competição já a partir do dia 9 de agosto. Então, para eu entender, quando você fala mini pregão, é que esta ferramenta vai permitir que, mesmo quando houver dispensa de licitação, naqueles valores que você até pode me lembrar aqui para que eles aumentaram, mesmo assim, apesar da dispensa, haverá um certo leilão. Isso. É exatamente isso, né? Lembrando que os valores agora são R$ 50.000 para bens e serviços e R$ 100.000 para obra. Como é que vai funcionar? Nós vamos. O órgão que quer fazer aquela dispensa, ele coloca um aviso no sistema: estou interessado nisso daqui. Abre-se 3 dias para recebimento de propostas. E ao final desses 3 dias, tem um período configurado pelo órgão aí também de 6 a 10 horas de leilão, em que todos aqueles que enviaram sua proposta inicial vão poder dar lances sucessivos até se chegar no preço final. E isso estará disponível, como você mencionou, a partir de 9 de agosto, ou seja, agora, logo em seguida, para todo mundo que usa Comprasnet. Exatamente. Você É fala que gigante, isso. viu, Ruivo? Isso Não, aí é uma isso, inovação eu queria que absurda. vocês ajudassem a quem ouvir isso entender por que que isso é gigante, por que que isso tem um impacto importante. Quase 70% dos processos de contratação feitos pela administração pública são dispensas de licitação. Tá? Nós fazemos muito pregão naqueles processos licitatórios, mas mais de 2/3 dos processos não são licitação, eles são dispensas, seja por valor ou seja por outras situações que a legislação prevê que se faça a dispensa, né? E agora, através desse mecanismo, nós estamos dando competição no processo de dispensa. Acaba aquele negócio de você pegar só 3 cotações, com fornecedores, na prática, para justificar o preço daquele que você já escolheu a priori. Não, você vai disponibilizar no sistema, qualquer um vai poder entrar, vai poder dar lances e superar as ofertas dos concorrentes. Então, o ganho de economicidade e também de transparência, de publicidade nas licitações, vai ser brutal a partir desse novo mecanismo. O que nós estávamos lembrando no começo é que a norma que embasa isso já saiu, né? Foi publicada agora há poucos dias. Quem usa, ou quem, ou seja, os órgãos que fazem dispensa, compra por dispensa, o que que chama atenção para a gente poder ajudar aqui a saber nessa nova norma, o que que ele precisa estar atento que é diferente na dinâmica? Embora você já tenha mencionado essa questão da própria estrutura para haver disputa de lances, mas do ponto de vista do órgão que vai usar, em qualquer que seja o nível, o que que essa norma traz que ele precisa saber que está diferente? Então, nós publicamos a norma dia 9 de julho com um vacácio para entrar em vigor dia 9 de agosto, justamente para os órgãos poderem se preparar, né? Ele tem que
saber que agora o sistema vai prever essa fase de dispensa. E a norma ela é bem procedimental nesse aspecto. Ela explica qual é o passo a passo, o que se espera em cada etapa. Para o órgão muda muito pouco. Ele até simplifica a vida, no sentido de que ele não vai precisar mais ficar ligando para os fornecedores. Ele vai simplesmente publicar lá no Comprasnet um aviso de dispensa e vai deixar o próprio mercado reagir, né? Parabenizar ali o tempo de disputa e depois verificar ali a proposta vencedora. A semelhança de um pregão, só que em tempos muito mais rápidos, num rito muito mais ágil e simplificado e trazendo aí grande vantajosidade. Como é que o Se eu fornecedor é pudesse. alertado? Só para concluir essa dinâmica. O órgão, entendi, vai alimentar, fazer uma chamada, dizer: olha, tenho aqui isso aqui na praça. O fornecedor é quem? É quem está no SICAF, vai ter um alerta, ou se o cara entrar no Comprasnet, vai ter pregões de hoje, ou O dispensas de SICAF, ele hoje. alerta o SICAF alerta por linha de fornecimento. E ele vai ser quem está na linha de fornecimento daquele objeto vai ser avisado. O que eu poderia minimamente agregar só na visão do Cristiano, que está sempre quase completa, é que o grande público-alvo, vamos dizer assim, dessas dispensas, quase sempre é micro e pequena empresa. Então, por causa do valor, inclusive, né? Então, a ideia, tendo mais transparência, tendo tudo, né, isso daí, e com o aumento de valor da nova lei, porque afinal essa é uma inovação, foi de 17.600 para bens e serviços, para 50 mil, como o Cristiano falou, e para obras, serviços de engenharia, foi de 33 mil para 100 mil. Então, agora a gente está uma equiparação à lei das estatais, né, desses valores. A gente tenha a percepção que isso vai servir também para ter vamos dizer assim, um maior liame do papel do Estado na contratação mais maciça de micro e pequenas empresas, com mais transparência, com mais competitividade. O nosso foco maior é aumentar a competitividade. E a gente entende que quem é micro e pequena empresa começa a abrir muito um mercado de compras públicas que às vezes não tinham tanto acesso.